Boa noite, gente. Acho que já dá pra gente ir começando. Bem-vindos a essa live da Juventude Faísca. O título dela é Impactos da Pandemia na Juventude, Fim do Mundo ou Revolução. Meu nome é Marie, eu sou estudante da UFRN, sou militante da Faísca e moro aqui em Natal, no Rio Grande do Norte. Boa noite, gente. Eu sou o Luno, eu sou estudante de licenciatura em teatro na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde eu também sou coordenador do Centro Acadêmico Dionísio e também sou militante da Juventude Faísca. Então, gente, antes da gente entrar diretamente no debate da live, a gente achou bastante importante remarcar rapidamente em qual situação a gente se encontra, no sentido de pensar que a gente não está num país campeão de subnotificação, né? Saiu uma pesquisa da UNB e da USP que mostra que provavelmente a gente tem 313 mil casos de infecção pelo coronavírus, enquanto o Ministério da Saúde declara apenas 20 mil. Essa subnotificação, ela é fruto da política negacionista do Bolsonaro, mas também dos militares e dos governadores, que apesar das diferenças sobre como enfrentar a pandemia, eles se recusam a realizar os testes massivos. E com todo o discurso negacionista, anti-ciência terrível do Bolsonaro, o Mourão, aquele que comemorou o golpe militar de 64 no dia 31, o Mourão, os militares, o Maio, o STF, eles aparecem como sensatos, defendendo isolamento social. Mas eles continuam a descarregar a crise nas costas da juventude, da classe trabalhadora. Inclusive, ontem à noite foi aprovada a MP do contrato verde-amarelo, com a justificativa de que vai facilitar a contratação de jovens para o primeiro emprego. Mas que, na verdade, ela serve para aprofundar a precarização e a exploração do trabalho, ela facilita as demissões, tira a periculosidade e outras medidas bem absurdas. Embora eles se apresentem como diferentes, no meio da pandemia, Maia, o Congresso se unem a Bolsonaro para atacar os trabalhadores. Eu acho que isso tem que surgir em nós, todo o nosso ódio a Bolsonaro, que ironiza nossas mortes e diminui os efeitos da pandemia, chamando ela de apenas uma gripezinha, mas também nenhuma confiança em Maia, nos governadores, no STF, nos militares, pois esses também são responsáveis pelas mortes, desempregos e miséria. Tipo, nesse sentido, é importante também me remarcar que a deixa de algum setor coloca o Congresso como sujeito na derrubada de Bolsonaro. E depois de Mourão. Por outro lado, a carta que o PCdoBD assina junto com o PSB e outros partidos burgueses, tipo, meu, que pede renúncia, também tem o mesmo efeito. Nós temos que sim que derrubar o Bolsonaro, é com muita força quem tem que dizer fora Bolsonaro, mas também é fora Mourão e todos os militares, colocando que quem tem que decidir os rumos do país é o povo. E essa discussão ela é muito central, né? Porque a gente está numa situação que a gente fica se perguntando o que raios vai ser o mundo pós-Covid-19, qual que vai ser, tipo, o rumo da humanidade. E esse elemento de em quem que dá para confiar e quem não dá para confiar é muito central. Porque, inclusive, a gente está vivendo um momento onde tem muito pessimismo, muito, muito pessimismo. E esse pessimismo ele não é à toa, né? O sistema capitalista ele só tem nos oferecido miséria e isso fica muito mais perceptível com os impactos do Covid-19. E isso chega a um ponto que, inclusive, vários analistas burgueses eles escrevem abertamente que eles temem revoltas e revoluções, nos marcos de que fica evidente que quem efetivamente move o mundo é a classe operária. E por isso a gente quer, nesse debate, pensar o que que a gente está vivendo, o que o capitalismo nos reserva e pensar uma saída. E esse pessimismo que é fruto dessas novas instabilidades, medos e angústias que vem em relação ao futuro, tem uma certa razão de ser, como a Marie colocou. São quase 2 milhões de infectados, mais de 120 mil mortos, sem contar os casos de subnotificação, né? Porque a gente não tem esses dados específicos. Tipo, são os sistemas de saúde entrando em colapso, são cenas bárbaras, como as imagens de corpos nas ruas da Itália e do Equador, que chocam a nós e, tipo, meu, chocam o mundo todo, né? Anos de neoliberalismo desenfreado fez com que chegássemos totalmente despreparados para enfrentar essa pandemia como vivemos agora, né? Mostrando principalmente a completa falência de um sistema que sobrepõe o lucro de um punhado de capitalistas sobre a vida do conjunto da população, de milhões de pessoas. Essa pandemia do coronavírus, ela escancara toda a irracionalidade do sistema capitalista como expressão máxima de um sistema que não consegue solucionar os próprios problemas que gera. Bem literalmente, né? Porque o sistema capitalista, o modo de produção capitalista, ele é literalmente produtor dessa pandemia mundial.
Tem um cara que chama Robbie Wallace, que escreveu um livro que chama Grandes Fazendas, Grandes Gripes. E nesse livro ele estuda como o modelo industrial da agricultura, especialmente da agropecuária, ele é funcional para fazer com que pandemias como a do coronavírus surjam, por causa da lógica, meu, absurdo de monocultivo, de destruição das florestas, dos meios ambientes, que são justamente aqueles que garantiam a defesa imunológica que freasse essa transmissão. Inclusive, a gente vive num mundo onde tem 20 milhões de refugiados por causas climáticas, e eu acho que todo mundo lembra aquele dia terrível quando às 3 horas da tarde virou noite em São Paulo do nada, justamente por causa dos fogos na Amazônia. Ou o derramamento de óleos nas praias do Nordeste, que, meu, destruiu comunidades inteiras, destruiu ecossistemas, e são expressão dessa sana pelo lucro capitalista absurdo e que demonstra quão irracional é esse sistema. Sim. É, e frente à crise, os burgueses eles não conseguido garantir a alimentação das famílias com fome, exceção de colégio gratuita, inclusive, na verdade, um novo modo de precarização da educação, que são as aulas EAD, mas também não consegue garantir trabalho digno da população, e tem como a única estratégia de combate ao vírus o isolamento social se inscrito nacional, não apenas aqueles que querem e precisam. E mesmo com a estratégia de quarentena, milhões de trabalhadores continuam nas ruas, sendo obrigados a trabalhar e, meu, com medo de demissões, sendo expostos dia a dia ao vírus sem nenhuma segurança. Esses trabalhadores a gente pode ficar listando, meu. São os trabalhadores da saúde que estão na linha de frente do combate, são os trabalhadores dos transportes, das fábricas, os milhares de terceirizados nas universidades, que inclusive nós do CAD, o centro acadêmico onde eu faço parte, e todos os outros centros acadêmicos onde a Juventude Faísca está, estivemos juntos exigindo a liberação remunerada desses terceirizados nas universidades. Mas também, tipo, meu, a juventude mais precarizada que hoje está nas PAs do telemarketing e, meu, pedalando durante 12 horas, ganhando R$ 1 por quilômetro rodado, meu, equilibrando nas rodas de uma bicicleta o seu sustento e os lucros de empresas como a Rappi, a iFood, a Uber Eats, sabe? Meu, é um dado muito absurdo pensar que desde o começo da quarentena, só a empresa Rappi, só na América Latina, cresceu 30% na América, cresceu 30% o número de entregadores, né? E isso é um dado alarmante porque mostra que vários trabalhadores estão sendo demitidos, o custo de vida tem aumentado, as contas continuam chegando e mesmo com os bicos que diminuem, as escolas, as faculdades estão fechadas, tipo, alguns estudantes estão obrigados a fazer as aulas EAD e as pessoas estão tendo, meu, que se refugiar e procurar esses trabalhos precários para complementar a sua renda. Sim, é completamente absurdo. Inclusive, aqui no Brasil são 4 milhões de pessoas que têm que literalmente fazer uma escolha, né? Entre passar fome e se infectar. E têm escolhido o segundo risco por não ter saída. E eu fiquei chocada quando eu fiquei sabendo melhor do perfil desses trabalhadores. São majoritariamente jovens e, obviamente, são 71% homens negros e periféricos. E esses entregadores dos aplicativos, eles se somam aos quase 40 milhões de trabalhadores informais do Brasil, que estão sofrendo para conseguir o auxílio de R$ 600, que é completamente insuficiente naquele aplicativo que simplesmente fica te analisando para sempre, ou estão divididos por mês de nascimento em dias da semana, que é algo que contrasta muito com a facilidade que existe para liberar bilhões e bilhões para os banqueiros e para os empresários. Inclusive, assim, o sofrimento que está sendo para conseguir esse auxílio fica ainda mais absurdo quando a gente compara ele com os lucros, por exemplo, de grandes bancos, por exemplo, o Banco Itaú, que lucrou 26 bilhões no ano passado. E que indiretamente ainda colabora com a exploração desses jovens informais, porque esses jovens informais várias vezes dependem de alugar a bicicleta do Itaú para poder trabalhar. É, isso vai desnudando cada vez mais forte todos os impactos do racismo na subjetividade negra e no conjunto da população negra, né? Porque se a gente pegar os dados mais específicos e olhar para vários países, como o Zewa, tipo, tem crescido de maneira muito absurda o número de negros infectados e mortos, né? Não só negros, como latinos também. Tem estados, por exemplo, onde 72% das mortes dos infectados são de pessoas negras, né? Mesmo que as pessoas negras nesse estado sejam de apenas um terço. E isso é o estado que eu estou dando lá nos Estados Unidos, é o estado de Chicago, né? Mas no estado de Michigan, de Louisiana, de Carolina do Norte, Carolina do Sul, isso tem acontecido da mesma forma, essa desproporção, né? Mas aqui no Brasil também, isso se dá de uma maneira muito pesada. Principalmente nas favelas, nas periferias brasileiras, né? Onde tem falta de saneamento básico, onde, meu, as pessoas moram em habitações precárias, e isso vai colocando milhares de pessoas negras e pobres em risco.
Totalmente. E todas essas condições, né, de vida da juventude, em especial da juventude negra e precária, tem consequências muito concretas no bem-estar, na saúde psicológica. E a gente já vinha de uma situação na qual, em 2019, o Brasil foi o país com o maior número de pessoas ansiosas, de pessoas com ansiedade, 18,6 milhões de pessoas. Inclusive, quando a gente vai ver os dados, a terceira principal causa de morte entre adolescentes de 15 a 19 anos é o suicídio. E o prognóstico da Organização Mundial da Saúde nesse cenário, piorado com o coronavírus, é que isso duplique. Então é bastante preocupante e tem que fazer a gente pensar sobre qual que é a situação da saúde psicológica da juventude, né? Totalmente, né? Esses impactos subjetivos, eu tenho visto muitos comentários de amigos meus que, inclusive, colocam que têm medo de usar máscaras, amigos negros, no caso, né? Têm medo de usar máscaras estilizadas porque têm medo da repressão da polícia, né? Têm medo de serem confundidos com bandidos e assaltantes. Inclusive, tem alguns exemplos de vários seguranças de universidades que acabaram parando estudantes que estavam com máscaras, né? E eu gosto de partir dessa discussão, porque não há dúvidas que essa crise capitalista, as suas incertezas e a precarização da vida tem causado profundos dramas e aprofundado esses dramas, né? Tem gerado traumas, meu, tem rompido com os planos e sonhos de um conjunto da juventude, principalmente quando ela se coloca a pensar o que que será pós-Covid, né? Frente a esses brutais ataques, como a gente viu no ataque de ontem, com a aprovação da carteira verde e amarela. Mas ao mesmo tempo, o medo constante de perder os seus familiares e amigos, inclusive não poder sepultá-los, né? Além do medo constante também de estar infectado com o vírus e nem saber, já que a gente não tem o direito a teste, né? A gente não tem os testes massivos. É uma quarentena massiva que é decretada, mas que é desacompanhada de várias medidas econômicas, e existe uma inversão das prioridades, né? Aqui no Sul, por exemplo, o próprio Eduardo Leite colocou as empresas e fábricas de chocolate a produzir chocolate, enquanto as fábricas e indústrias poderiam estar produzindo, meu, os respiradores artificiais, poderiam estar produzindo os EPIs, o álcool gel, mas essa não é a prioridade para os grandes capitalistas, né? Isso vai causando um efeito de individualização da responsabilidade pelo contágio. Isso vai causando, obviamente, vários impactos subjetivos na cabeça das pessoas, de se culpabilizar, inclusive, pelo avanço do coronavírus. Por uma pandemia global cujos efeitos são causados pela degradação do capitalismo, né? E é absurdo porque esse nível de responsabilidade de individualização da responsabilidade faz com que os trabalhadores passem por situações muito humilhantes. Por exemplo, um enfermeiro na Paraíba que está tendo que dormir no terraço porque tem medo de infectar a mãe que mora com ele. Sendo que assim, gente, a gente está falando da Paraíba, várias praias, vários hotéis magníficos que podiam muito bem estar sob controle dos trabalhadores, garantindo um local seguro para esses trabalhadores se higienizarem e se cuidarem durante a pandemia, né? E o que você falou em relação à situação, da precariedade das periferias e das favelas é muito concreto, em especial quando a gente vai ver os dados sobre saneamento básico, né? Que tem mais de 31 milhões que, inclusive, no Brasil não tem acesso à água potável dentro de casa. Aqui em Natal, na Zona Norte, ficou na semana passada vários dias com falta d'água, sendo que assim, não tem máscara, não tem teste, não tem EPI, não tem as coisas direito e nem água. Vai ter para poder lavar as mãos e se sentir minimamente, cuidado frente ao coronavírus. Eu também acho que é importante a gente pensar na situação de saúde anterior, inclusive da juventude, sabe? Tipo, aqui no RN também, teve a morte de um menino de 23 anos pelo Covid, que era obeso e se colocou como, um antecedente desse menino e como quase como a causa da morte. Isso coloca, meu, um nível de pressão individual e de medo muito forte. Isso sem mencionar nem, tipo, as pessoas que são soropositivas, as pessoas que têm sífilis, toda a situação em relação à tuberculose, a alimentação precária, o déficit de vitaminas A e D. Quando a gente vê essa situação de precariedade profunda se agravando e a gente contrasta ela com o que estão sendo os planos dos estados para responder à situação do coronavírus, isso é muito, muito, extremamente indignante, assim. Inclusive, tipo, eu estava vendo que lá na Espanha estão sendo investidos 8,4 bilhões para ações militares, para investidas militares, e 4 bilhões para lutar contra o coronavírus. Sendo que, assim, tem gente morrendo e o sistema sanitário terrível. A quantia de dinheiro que está sendo aplicada para as investidas militares permitiria 47 milhões de testes e 47 milhões de máscaras.
Ou, por exemplo, um dado que eu achei também indignantíssimo foi que o Walmart, supermercado, teve um aumento de lucro de 2,6% durante a pandemia, sendo que eles têm uma fortuna líquida de 165 bilhões de dólares. E a gente está surtando, chorando por causa de um aplicativo da Caixa que não para de analisar a gente para conseguir R$ 600. Aí a gente tem que se colocar esse questionamento, né? O problema é a gente ou é esse sistema de miséria? Sim, e esse questionamento eu acho que a gente tem que retomar o marxismo revolucionário para pensar algo que o Trotsky já colocava, né? Se o capitalismo não nos reserva nada, então que ele morra, sabe? Tipo, porque se é para pensar que a classe trabalhadora tudo produz e ela tudo pertence, então é a classe trabalhadora, meu, que precisa ter o direito de pensar qual é efetivamente o futuro da humanidade e como batalhar por ele. Ela que tem que dar o modo como a gente combate a crise, o modo como a gente combate o vírus, para que a gente realmente consiga controlar a produção, mas também para a gente consiga, meu, pensar uma vida que vale a pena ser vivida, o que não está colocado agora. Totalmente. E também pensar que a gente vem de um período que várias pessoas pensam naquela frasezinha, né? Se a classe operária tudo produz, ela tudo pertence. Mas o que isso significa? E o que isso significa ainda mais quando a gente está vendo que são justamente os trabalhadores que garantem que tudo aconteça no mundo? Inclusive, eu estava vendo um informe de um think tank, que são tipo empresas de conhecimento pesadonas, assim, que chama Centro de Estudos Estratégicos Internacionais. E lá eles falam que as manifestações que vinham ocorrendo, elas podem até desacelerar por causa do coronavírus, tanto por medo da repressão estatal, quanto por medo de se infectar, por medo de aglomeração. Mas que as próprias ações dos governos podem servir como gatilhos para manifestações políticas massivas ainda maiores. E, meu, isso está expresso no Financial Times, em todos os grandes analistas burgueses, desse medo de que voltem a existir revoluções e revoltas, assim. É um momento onde vão se desnudando todas as profundas contradições do capitalismo e a juventude tem se colocado a pensar quais são os caminhos que a gente vai pedalar, né? Quais os caminhos que a gente vai trilhar pós-Covid. E aí vão surgindo várias faíscas de uma necessidade inflamante de ser parte ativa e mudar os rumos da história. E mesmo nesse momento, a indústria cultural ela vai se organizando e investe pesado nas suas distopias para responder ideologicamente a isso. Meu, é muito louco, porque enquanto uma pandemia vai nos impedindo de sair de casa, né, que a gente tem que falar, vulcões, meu, vão se ativando, como aconteceu na ilha de Krakatoa, Chernobyl pega fogo, tsunamis, terremotos, e vai botando o pessoal a pensar, meu, será que esse é o fim do mundo? Tipo, será que todo mundo vai se reduzir a pó? E é muito louco, porque mesmo nesse nível de avanço, a gente não consegue combater um vírus. Tipo, consegue se fazer massas, tipo, armas hiper mega tecnológicas para dizimar populações, mas não se consegue combater um vírus. Não, então vai sobrando nada além de uma desconfiança de que o futuro pode oferecer qualquer coisa boa, qualquer coisa progressiva para a gente. Mas aí, de novo, é importante a gente retomar o marxismo revolucionário para entender que as ideias dominantes de uma época são as ideias da classe dominante. E essa classe tem pago pela produção de muitas das expressões de arte que vem chegando às massas em quarentena. E todo esse orçamento gigantesco gasto nesses filmes distópicos, tipo, meu, vai nos revelando que toda essa classe dominante tem interesses muito loucos de fazer com que a gente não perceba que a gente pode ser sujeito das mudanças do mundo, né? Tipo, meu, vai revelando o um interesse enorme da indústria cultural em produzir esses discursos ideológicos de distopia para reforçar a desilusão no futuro que é vendido como determinado previamente, independente das nossas interferências subjetivas, né? Justamente para evitar que a gente se veja como o sujeito que define o rumo da história. Mas a gente sabe que isso, meu, está cada vez mais errado, cada vez mais isso mostra que é uma mentira, porque, meu, a história da humanidade é a história da luta de classes. Sim. Inclusive, não é fora de tempo que isso seja colocado com tanto peso, né? Porque eles querem colocar essa ideia de que a gente não pode ser sujeito num cenário no qual a gente acabou de ver no final de 2018 a revolta dos coletes amarelos na França. A gente viu na arena mundial, na verdade, o emergir de lutas que vão numa distância absurda, né? Que vai da Catalunha, Hong Kong, na África, no Sudão, na Argélia, no Líbano, no Irã, no Iraque, nas rebeliões populares em Porto Rico, que demonstram que setores da população importantes estão absolutamente cansados de pagar as contas da crise capitalista, e querem ser sujeitos da história e buscam atuar no sentido de serem sujeitos da história. Inclusive com jornadas revolucionárias muito profundas no Equador e no Chile, um golpe de Estado na Bolívia, a greve dos trabalhadores do transporte na França.
E exemplos que demonstram, inclusive, a partir de experiências, o quão estratégica é a localização da classe trabalhadora. E como, por exemplo, consegue paralisar uma cidade inteira a partir dos transportes, o papel que cumpre, inclusive, em meio à pandemia com o coronavírus. E que nesse último período, justamente de 2018 até agora, viu uma entrada em cena de um setor de juventude do qual a gente já estava falando, que é o setor mais precarizado, que é dos trabalhos zero hora, que não tem absolutamente nenhum direito, e etc. E que eu acho que tem que fazer a gente pensar sobre isso, sobre como na realidade está colocado para a gente refletir como que a gente vai responder a essa decadência profunda no capitalismo e como a gente tem que se apoiar em lutas que, meu, varreram o mundo desde 2018 e mostraram que existe disposição para enfrentar os capitalistas. É muito forte pensar essa questão do Chile, né? E eu acho também vale trazer à memória, meu, a rebeldia daqueles jovens que estavam pulando cercas de metrô, dizendo que não eram só 30 pesos, mas eram tipo, meu, 300, 30 anos, né? Para justamente dizer que aquela sociedade estava, meu, totalmente estruturada por toda a questão da ditadura, né, no Chile. E essa rebelião juvenil acaba conseguindo tocar nas profundezas da classe trabalhadora, né? Tipo, acaba conseguindo, meu, fazer com que vários setores se ativem. E é uma juventude que, meu, decidiu se enfrentar com um governo assassino desde outubro do ano passado, enquanto, meu, diziam que nos arrancaram tanto que nos arrancaram até o medo, né? Nos arrancaram até o medo de lutar. Meu, uma juventude que, meu, era fotos atemorizantes, né? De pessoas que perderam um olho por toda a repressão do governo chileno, né? E é importante dizer isso, porque como todo o resultado dessas denúncias dos direitos humanos que aconteciam lá, e da incessante e memorável briga de rua, acaba fazendo a gente pensar nessa força que a juventude pode cumprir nesse momento, né? Essa força que a gente pode trazer desses momentos muito importantes da juventude e que a gente precisa não só se espelhar, mas se encher de, meu, otimismo de que isso possa acontecer novamente, né? Sim. Inclusive, a Vitória, que é nossa companheira da Faísca, ela escreveu um artigo que ela falava que a luta de classe não está pausada, ela está acelerada. E eu acho que essa juventude que se levantou no Chile também é a juventude que hoje consegue paralisar restaurantes do McDonald's em Tampa, St. Louis, Los Angeles, Memphis e fala: meu, a gente quer melhores condições de trabalho, a gente quer salários decentes. Algo que também foi feito na Argentina, onde os trabalhadores da comida rápida estão protestando por causa de uma redução salarial de 50%. E começam a ter, meu, elementos de organização, eleger delegados de base, trabalhadores da Amazon, Staten Island, em Chicago, que, meu, falam que vão exigir licenças remuneradas porque não têm condições de ficarem arriscando as suas vidas dessa forma. E que eu acho que é muito, muito profundo pensar justamente o quanto essas demandas tão elementares, né, que sejam, tipo, as licenças remuneradas e os equipamentos de produção, ainda que sejam consignas, tipo, defesas bastante defensivas, tem tudo para, meu, serem preenchidas de uma revolta antigovernamental, antipatronal, dessas camadas que são mais oprimidas e são mais precarizadas pelo capitalismo. E é muito inspirador, inclusive, ver que, meu, trabalhadores do McDonald's e Maxxélia na França ocuparam um restaurante para garantir comida para a população, sabe? E que é uma demonstração muito forte de pensar, o que que poderia ser feito se efetivamente os trabalhadores estivessem no controle das coisas. Nossa, super forte. Quando a gente trouxe esse exemplo muito importante dos trabalhadores do McDonald's, aqui no Sul, tipo, o pessoal ficou muito louco de ver aquela situação, porque é uma situação meio, tipo, meu, não esperada, mas que ela traz um ânimo em relação à história, né? E a gente Total. tem vários outros exemplos bastante importantes, como, meu, a greve geral das fábricas italianas no dia 25 de março, que foi lá pelo seu fechamento e a licença remunerada dos trabalhadores, e culminou, inclusive, em importantes manifestações de trabalhadores no estado espanhol, que conseguiram fechar a planta da Mercedes-Benz na região de Vitória e nos Estados Unidos também, fechando fábricas da Ford e da GM. Meu, os próprios trabalhadores da Airbus na França que exigiram da patronal que cessasse de produzir bens inúteis para o combate à pandemia e reconvertesse toda a produção para manufatura de ventiladores para as unidades de terapia intensiva. Inclusive também disse que só voltaria a trabalhar se parte das máscaras fossem doadas para os trabalhadores da saúde que estavam lá se enfrentando frente a frente ao coronavírus, né? E, meu, e é muito louco ver isso, porque são vários exemplos que vão mostrando a força da classe trabalhadora nesse momento e que ela sim está se organizando para dar uma resposta, mesmo que de maneira molecular, mas que ela pode dar uma resposta muito importante frente a toda essa crise.
Sim, eu acho também muito inspirador o exemplo dos operários de Madgraf, né? Que é uma fábrica que está sob controle operário há alguns anos na Argentina. E eles são uma fábrica gráfica, então eles produzem cadernos, revistas, livros, jornais. E eles readequaram a produção para produzir álcool em gel. Porque se a população está precisando efetivamente de álcool em gel, é isso que eles vão produzir para garantir, sabe? Eu achei isso muito profundo. Também as operárias têxteis de Neuquén, que colocaram a produção têxtil de Neuquén a serviço de produzir máscaras, para garantir também que os trabalhadores da saúde recebessem elas, inclusive num cenário de demissões e que, de muito desespero, elas estão admitindo operários na gestão operária. Então, isso eu acho que é um exemplo muito forte, assim. Eu também acho que várias. Fala, amiga. Desculpa. Não, desculpa. Você não vai falar, não? Tá bom. Não, coloca aí. Beleza. Não, é porque eu acho que é um período muito difícil e justamente por Bolsonaro ser tão reacionário, tão nojento e inclusive os apoiadores dele tão terríveis, que várias vezes a gente fica imbuído de um pessimismo bastante profundo mesmo. E que eu acho que é muito importante a gente se inspirar, assim, nas revolucionárias de ontem e hoje para pensar. Que tipo de caminho a gente vai trilhar e que tipo de disputa que a gente vai dar para que a gente não pague essa crise novamente. E aí eu acho que o exemplo da Trecon, que é uma enfermeira estadunidense de Nova York, é muito profundo, assim, porque lá, inclusive hoje foi um dia nacional de ações nos Estados Unidos, e que é muito profundo, porque são mulheres que são a linha de frente do combate à pandemia dentro da saúde, que não tem direito a EPI, não tem direito nem a licença maternidade, eles têm na maior potência imperialista, e que estão levantando a necessidade de dar nacionalização de todo o sistema de saúde sob controle dos trabalhadores. Então, meu, se enfrentando todos os dias, quebrando o cerco da mídia, para conseguir fazer emergir uma voz independente da classe trabalhadora de fato, assim. E que eu acho que são histórias que são passadas e atuais, das quais a gente precisa se apropriar para conseguir pensar como que a gente vai se organizar para responder. Totalmente, totalmente. É muito central que, meu, é preciso que a gente, a juventude, acredite e confie na força da classe trabalhadora nesse momento, para querer dar uma resposta ao conjunto das angústias dos mais oprimidos e dos mais explorados, tá ligado? Os que mais sofrem nessa crise. Apenas assim a gente consegue ver um horizonte que não é pautado pelo caos desorganizado, e que acaba sendo pautado para a gente confiar nesses carrascos que a gente tem, mas sim. Na hipótese de conseguir enfrentar essa catástrofe pela reorganização da produção e da economia para apontar para uma sociedade em que, de fato, a gente pode ter uma vida plena, que a gente possa viver plenamente, né? Essa é a única maneira de combater o pessimismo das saídas individuais, desesperadas, e conseguir responder a essa ansiedade das massas, meu, que tem muita razão de ser e que é muito séria. E é isso que se coloca como uma grande das tarefas da gente, que é, meu, é disputar a consciência de todas as pessoas, tá ligado? Disputar num sentido anticapitalista. Porque, meu, é preciso mostrar que a produção capitalista ela é insustentável. Também precisa aproveitar esse momento para redesenhar um novo modelo de sociedade, onde os trabalhadores governem a ciência, meu, tipo, possa estar a serviço do conjunto da população e do conjunto da classe trabalhadora. Um mundo onde a produção seja feita em função da necessidade e não do lucro. E esse é o momento que a gente pode disputar as ideias das pessoas para isso, sabe? É algo muito forte que tem que nos dar muito ânimo nessa situação. Totalmente. E, inclusive, é muito importante a gente pensar justamente nessa fragmentação profunda da classe operária, né? No sentido de pensar as diferentes categorias, efetivos, terceirizados, zero hora, etc. E o quanto podem ser dados passos agora de auto-organização, tanto dos setores mais precários, mas em especial de uma aliança sólida entre setores que são heterogêneos do movimento operário, em torno de uma estratégia socialista, anti-imperialista, revolucionária, que eu acho que é muito fundamental e que só vai se construir por meio da luta de classes e para a qual a gente tem que se preparar bastante, assim. Inclusive, eu acho que é muito chave que a gente defenda que medidas mínimas contra a pandemia sejam tomadas imediatamente, que ataquem os interesses dos capitalistas, para garantir os empregos, os salários integrais, a reconversão da produção, os insumos médicos, expropriando justamente os capitalistas e nacionalizando sob controle dos trabalhadores, todos os grandes recursos. Para fazer com que a gente tenha os serviços necessários contra a catástrofe que está vindo para cima da gente.
Tem uma citação muito bonita do Trotsky, que saiu inclusive numa arte no Instagram da Faísca, que eu convido todo mundo a seguir, que diz: as revoluções são impossíveis até que se tornem inevitáveis. E eu acho que isso é uma reflexão que a gente tem que trazer com muito peso num cenário que, no, na maior potência imperialista do mundo, em 3 semanas, 17 bilhões de pessoas pediram auxílio-desemprego. Sim. É, e em toda essa discussão, não só sobre o controle do operário da produção, mas voltando um pouquinho a outra discussão sobre a situação da juventude, também é importante a gente pensar na juventude que agora está enfrentando suas famílias, né? Famílias que às vezes são bolsonaristas, famílias que às vezes são meio homofóbicas, são transfóbicas, e é uma juventude que meio não consegue explorar a sua sexualidade, explorar a sua subjetividade e individualidade na vida comum, né? Coisa que às vezes fazia nas ruas, que fazia dentro das escolas, fazia dentro das faculdades, mas agora se enfrenta com isso, que é uma questão muito, como eu posso dizer, ela é muito profunda, né? Ela é muito material. É uma juventude que tem uma dificuldade muito grande de estar dentro de casa, às vezes em casas com menos de 5 cômodos, tá ligado? E tem 2 quartos, no máximo, uma sala, e tem que se enfrentar com a família que, meu, não consegue ver com uma pessoa que tem sua própria individualidade, né? Não consegue fazer coisas muito mínimas, tipo experimentar uma maquiagem. Não consegue fazer coisas mínimas como usar a internet e poder falar que ama qualquer tipo de pessoa, sabe? Poder explorar a sua sexualidade. Não Isso é poder algo que dançar um vai brega criando uma funk. subjetividade. O brega funk é uma situação muito difícil. É até um gatilho a gente falar aqui sobre o brega funk. Acho que a gente continuar no debate. Mas é uma situação bastante difícil, a própria situação da recreação, né? De poder estar em contato com os amigos. É algo atemorizante que vai causando várias dificuldades. Eu acho que é importante a gente pensar. Mas também é importante a gente dizer que tudo isso está a serviço, todas as questões que a gente está colocando, está a serviço da gente pensar que a gente não quer pagar por essa crise e que a gente não vai pagar. Tipo, meu, que a gente não aceita pagar por essa crise. E é por isso que a gente tem que ser parte de defender a classe trabalhadora, né? Defendendo as demissões, tipo, defendendo a classe trabalhadora das demissões, da redução salarial, tipo, meu, defendendo o pagamento integral dos salários e um salário emergencial que tem que ser no mínimo de R$ 2.000, tá ligado? Para que as pessoas realmente possam viver com uma certa qualidade, para todo trabalhador sem renda ou desempregado. E também é importante a gente se alçar nesses exemplos muito profundos, exemplos operários, tanto do Zewa, tanto da França, como os operários da Tunísia, que conseguiram colocar sua fábrica para produzir máscaras, e que esses exemplos, meu, se espalhem pelo mundo para responder aos cenários como os cenários que tem aqui no Brasil e em outros países do mundo, os próprios cenários do continente africano como um todo, né? Onde tem 3 respiradores para o continente inteiro, onde as pessoas, meu, tipo, estão passando bastante mal, é uma situação muito foda, mas o próprio Ceará, né? Um dos estados que o raio de proliferação se estendeu de uma forma mais rápida pelo interior. E, meu, tipo, é preciso colocar fábricas como a Trolley, que é uma fábrica de carro, para produzir respiradores, já que não existem leitos públicos de UTI no estado. É toda uma situação bastante atemorizante que a gente precisa pensar. Totalmente. Em especial, tipo, a gente conseguir defender essas ideias e debater essas ideias num momento onde tem uma mudança de consciência bem profunda acontecendo pela forma que o vírus escancara a precariedade das condições de vida da classe trabalhadora e do povo pobre. E eu acho que a situação, inclusive, ainda vai mudar bastante, e nesse sentido a gente tem que se preparar, inclusive defendendo os elementos mais elementares, tipo a existência de álcool em gel nos locais de trabalho, a existência de máscara, a reposição de uniformes. E principalmente os testes massivos, porque inclusive parte de toda essa grande bad da juventude é justamente essa quarentena completamente irracional, que é, meu, você fica em casa parado, a gente não sabe quem está infectado, nem como infectou, nem quando infectou. Inclusive é muito triste, porque várias famílias recebem a notícia de se estava infectado ou não depois dos seus familiares morrerem. E que a gente quer fazer um chamado a todo mundo que está assistindo a live a se somar à campanha por testes massivos que a gente está fazendo, não apenas para defender os testes massivos, mas para defender os testes massivos com unhas e dentes e defender que a gente tenha direito de se defender contra a pandemia do coronavírus que foi causada pelo capitalismo e está sendo aprofundada por ele, sabe? Eu acho também que Sim. é importante pensar na própria, no próprio papel da juventude, tipo, no sentido mais ideológico, sabe? Porque tem um nível de peso de o Trotsky, ele fazia uma discussão sobre a capacidade da juventude de entusiasmar e de ter um espírito ofensivo que incendeia a classe operária, assim. E eu acho que isso é bastante apaixonante porque a gente tá com as nossas chaminhas, às vezes, um pouco apagadinhas, presas dentro de casa, mas existe esse potencial, e existe esse potencial de fazer isso ferver mais, assim.
E eu acho que isso tem que fazer com que a gente se apaixone pelos exemplos operários que acontecem e pensar como que a gente pode se organizar para fazer com que não exista uma pessoa minimamente progressista que não saiba que é necessário aplicar testes massivos e que é necessário que os trabalhadores definam como as coisas vão acontecer, sabe? É, e é muito profundo pensar nessa discussão do pessimismo, porque essa juventude cada vez mais imersa no TikTok, imersa vendo BBB, meu, tipo, torcendo entre Tim Babu ou Tim Thelma, fazendo todas as discussões muito profundas sobre a situação, e essa juventude, meu, que hoje tem que batalhar profundamente para conseguir atacar esse pessimismo, para conseguir pensar um otimismo histórico, mas exatamente, tipo, meu, conseguir pensar como a gente consegue impactar todos esses setores para lutar por um mundo que vale a pena ser vivido. Tipo, para lutar para um mundo onde, tipo, a produção não esteja colocada para as necessidades, para os lucros dos grandes capitalistas, né? E é com essa perspectiva que a gente do Esquerda Diário e da Juventude Faísca vem organizando em todo o país os comitês virtuais para, meu, levar essas ideias às milhares de trabalhadores e trabalhadoras, jovens, mulheres, negros e LGBTs que se colocam como parte da luta contra o Bolsonaro. Meu, e sim também aceitar que a decisão sobre os rumos do país não fique na mão do povo, né? Mas fique na mão dos burgueses e dos governadores, né? É o povo que tem que decidir, e é por isso que, além de colocar cada uma dessas medidas de emergência que eu e a Marie temos falado aqui, os trabalhadores precisam batalhar por uma nova constituinte, seja livre e soberana, para tomar suas decisões de forma democrática e soberana a todos os poderes existentes e que caminhe para arrancar do país as garras do imperialismo, acabando com o pagamento da dívida pública, taxando de forma progressiva as grandes fortunas e anulando todas as leis anti-operárias do governo Bolsonaro e Temer, mas também dos governos anteriores, como os governos do PT, né? E é essa lógica que a gente precisa defender, é isso que a gente precisa colocar muito. Eu também convido todos vocês a acompanhar o Esquerda Diário, a entrar em contato com a gente, para conhecer mais os comitês, para participar, porque isso acho, pensar como a gente pode ser sujeito ativo de, meu, dar novos rumos para esse mundo. Pode fazer a gente sair um pouco desse pessimismo e, meu, se incendiar com uma faísca muito forte e tá super urgente na gente. Totalmente. Eu também acho que é bem apaixonante ver assim alguns exemplos de algumas entidades estudantis vendendo. O Luno já citou a questão do Centro Acadêmico Dionísio na UFRGS, na UFRGS, em defesa dos trabalhadores terceirizados, mas também, por exemplo, o CAD aqui na UFRN, que também fez um abaixo-assinado em defesa dos trabalhadores terceirizados, o CAEL e o CAPPF na USP, que, meu, tem cumprido um papel muito central para denunciar o que é, inclusive, o ensino à distância, o que é, inclusive, ignorar as condições dos estudantes, tanto subjetivas quanto materiais, por não ter acesso à internet, não ter computador e etc., em meio à pandemia, e que vem cumprindo um papel muito importante, inclusive, na São Remo, que é uma periferia que fica do lado da USP, de, meu, fazer entrega de material de limpeza, entrega de cesta básica, e está debatendo com a população o que é a pandemia do coronavírus e colocando de fato o que existe na universidade a serviço da população. Inclusive, eu acho que é bastante importante a gente pensar qual que é o papel que a UNE e a UBS vem cumprindo, e também as centrais sindicais, no sentido de estar completamente em quarentena e deixando os trabalhadores completamente reféns do que está sendo a política do Congresso Nacional dos Governadores, inclusive apoiando essa política. E a gente acha que é muito fundamental que a gente consiga, nos limites do que a pandemia permite hoje, mas se auto-organizar para debater, para pensar uma saída independente da classe trabalhadora. Inclusive, reivindicar muito a campanha de testes massivos que os metroviários de São Paulo têm feito, tirando foto com os cartazes, chamar todo mundo a fazer um cartazinho também para si, para tirar foto, para a gente dar força para essa campanha. A gente também está fazendo os comitês do Esquerda Diário a nível nacional, nas regiões, nos estados, nas cidades. A gente tem se reunido virtualmente, e feito formações teóricas, debates, campanhas, uma série de coisas, e quer convidar todo mundo a se incorporar a esses comitês e a essas atividades que a gente vem fazendo. E também fazer um chamado bastante especial sobre uma atividade que vai acontecer nessa sexta. Gente, travou tudo aqui. Uma atividade muito especial que vai acontecer nessa sexta-feira. Genuinamente travou, mas está destravando. Nessa sexta-feira vai acontecer o lançamento de um livro
que chama O Marxismo de Gramsci, que foi traduzido pelo Danilo Magrão, que é professor da Rede Estadual de Ciência Social. É esse livro aqui. E é do Juan Dalmasso, que é um autor fenomenal. Vai ter a participação do Álvaro Bianchi, que é professor da Unicamp, e do Fabio Frosini, que é do Instituto Internacional de Gramsci da Itália. É, convidar todo mundo a se conectar, que vai ser às 4 horas na sexta-feira. Total. É, e voltar ao que o Gramsci já dizia, né? Pessimismo na razão e otimismo na vontade. A gente precisa traçar todas as piores perspectivas, mas nunca ceder ao desejo de mudar esse mundo. A gente precisa caminhar para o mundo que realmente vale a pena ser vivido. Sim, justamente. Gente, eu acho que pela gente é isso. Vou só dar uma olhadinha aqui rapidinha nos comentários que estão rolando aqui. A Flávia Teles mandou um comentário aqui falando: mais do que nunca é o povo que tem que decidir, porque nossas energias contra Bolsonaro não podem ir para a Maia ou os militares que reivindicam a ditadura. Mais do que nunca, a gente entende que é central levantar uma Assembleia Constituinte livre e soberana para que o povo possa efetivamente decidir sobre os rumos do nosso país, para que a gente possa garantir que a gente tenha testes massivos, para que a gente tenha leitos nos hospitais, para que as demissões sejam proibidas, porque só a classe trabalhadora efetivamente sabe o que que está sendo os efeitos da crise aprofundada pelo coronavírus, e é muito central que a gente defenda a existência de uma Assembleia Constituinte livre e soberana. Inclusive, indicar o vídeo que foi publicado hoje no Esquerda Diário, da Diana Assunção, onde ela faz uma explicação sobre esse tema. Aqui tem uma citação do Trotsky, que a Cássia mandou. Você quer comentar, aluno? A citação é essa, do programa de transição: se o capitalismo é incapaz de satisfazer as reivindicações que surgem infalivelmente dos males que ele mesmo engendrou, então que morra. Trotsky no programa de transição. Nossa, é totalmente isso, assim. Eu fico pensando, todo dia quando eu acordo, eu tento pensar nessa citação, porque todos esses absurdos que a gente vem Assustador. vendo, todas as questões que a gente tem, meu, tipo, pensado, a gente pensa, meu, puta que pariu. Não, desculpa, Eita. gente. A gente fica pensando, meu, o que que a gente faz, tá ligado? E é muito louco, porque o capitalismo, ele cria cada uma dessas, desses desesperos e incertezas na gente. Então, meu, tipo, que ele, que inclusive ele não consegue resolver, então que ele morra. Então que ele morra. Tipo, a gente tem que falar muito fortemente, que ele morra. Que essa luta contra o Bolsonaro, inclusive, meu, fora Bolsonaro, Mourão e os militares, ela tem que levar a gente a pensar, meu, tipo, e a luta contra o coronavírus, hein, né? Tem que levar a gente a pensar, meu, que, tipo, a gente tem que acabar com o capitalismo. A gente tem que acabar com esse sistema que só nos tem oferecido miséria, só nos tem oferecido exploração e opressão. Então, tipo, é muito essa consigna que a gente tem que acordar pensando. Tipo, toda vez que a gente pensa em cada uma dessas coisas, que acaba nos deixando bastante pessimista em relação ao futuro, a gente tem que pensar: se o capitalismo, meu, não consegue resolver os problemas que ele mesmo cria, então que ele morra. Com certeza, também acho. E um último comentário é da Úrsula, que ela falou: para grandes crises, grandes soluções. E que eu acho que também é bastante chave, porque às vezes, quando a gente debate o programa e tudo mais, pode-se dizer: nossa, mas isso são respostas bastante grandes. A gente fala assim: justamente. É uma crise enorme, e ou a gente defende uma saída efetivamente da classe trabalhadora, ou a gente não vai estar efetivamente trilhando um caminho para que a gente tenha um direito a uma vida digna. E nesse sentido é bastante central. Eu acho que é isso, Luno. É isso então. Muito obrigada a todo mundo que assistiu a gente. Mandem Muito comentários, obrigado. reclamações, dúvidas. Vai ficar salva a live. Compartilhem com seus amigos. Chame o pessoal para assistir. Coloquem os comentários, coloquem discussões. Pode ser bastante importante, bastante enriquecedor, todas as contribuições que tem a trazer para a gente. Totalmente. E cheguem no lançamento do livro na sexta-feira, às 4 horas da tarde. É isso. Tchau, gente.